Fênix! Ike de Fênix! Está bem, se é o que deseja, lutarei com você. Eu, Ayakos de Garuda, a estrela celeste da valentia. Um golpe não funciona duas vezes contra um cavaleiro. Todos já sabem disso. As asas agentes de Fênix, capazes de destruir até mesmo estrelas! Abra a Fênix!